Agora tira uma fotografia bonita. É? Não é a mim. Entregue. Ô Daniel, olha agora. Se quiser fazer estrago, já quebra. Se quiser fazer estrago. Agora que já vos para trás ou não? Queres-te aquecerem? Este aquecer agora. Já está diminuído. Há pessoas, eu tenho minhas amigas que me fodem nas costas. Deixa eu ver.